estamos na incrível Serra da Ladina. Aqui esconde-se um dos segredos mais bem guardados de Portugal, as aldeias de xisto. Em Gondra Mais, o que pinta a paisagem é o xisto. Nestas aldeias trabalham 19 em cada esquina, em cada rua, toda a aldeia é feita por um homem. Mas a grande obra de arte aqui é da natureza, que envolve o lugar e o torna tão especial. Bem perto, o Parque Biológico da Lausanne tem uma vasta fauna e é rica em atividades. Descendo a serra, encontramos os rios e as suas imensas afluentes. A frescura e a calma destas praias fluviais é absolutamente imperdível. E estas são algumas das sugestões na Serra da Lausanne. Descubra as maravilhas de ver do seu país. Escolha Portugal. Thank you.